Beleza, gente? Tô com esse aparelhinho aqui, ó. Esse aqui é outro da minha sucata que eu tenho aqui que tá parado também há não sei quantos anos também, que eu nem lembro de um carro que eu tinha que eu tirei, entendeu? O que que acontece? Esse som aqui tem aquela merda daquele código. Aquele códigozinho que todo mundo sabe desse sonzinho da Volks. E eu não tenho o código dele, perdi, sei lá o que que virou, cacei. Sei que eu perdi. E o que que acontece? Eu vou tentar desbloquear ele. Eu vi uns milhões de vídeos na internet e peguei uns macetes aí. Vou fazer o videozinho na prática aqui. De repente alguém, né? Posso ajudar alguém aí a desbloquear um aparelho desse. Olha o modelo dele aí, ó. Lembrando que aqui atrás tem outro macete, ó, para você alimentar esse som. Se você ligar o fio amarelo e o fio vermelho, que geralmente é o padrão, ele não liga. Esse aparelho você tem que ligar esses dois fios aqui. Aqui é o azul porque é o da antena elétrica, mas é porque esse fio aqui, esse chicote que é universal, né? Não é o original dele. O chicote original dele vem dois positivos, um do lado do outro, porque ele alimenta. Esse aqui é o positivo geral e esse aqui é aquele positivo que quando você desliga a chave, né? Não sei se você sabe que carro das Volks tem isso, né? Quando você desliga a chave, ele tira a alimentação. Então pronto. Esses dois aqui a gente bota como positivo. E aqui é o terra, né? Deixa eu ver aqui, ó. Aí, ó. Fica essa bosta aí, ó. Desse safe aí. Aí vai pedir o código. Quando tu entrar com o código aqui, vai dar erro, ó. Tipo aqui, eu botei o 1000, por exemplo. Aí quando você bota aqui, ó. Como é que é, meu Deus? Calma aí. Deixa eu botar o. Diz que pode ser o 000, né? Vamos botar o 000, que é dois códigos que diz que dá aqui. Pronto. Botei o 000, segurei. Olha lá, ó. Safe 2, já errei duas vezes. E assim vai. Safe um, Safe 2. O que que acontece? Vamos lá, deixa eu explicar. Safe. Aí tá bloqueado, vai ficar um tempinho assim, depois ele pega e desbloqueia. Mas aqui, ó, a lógica é essa, ó. Esse aparelho, deixa eu abrir ele aqui pra vocês terem uma noção do. Esse aparelho tem esse chipzinho aqui, tá vendo? Esse chip aqui. Esse chip aqui, o pessoal fala que é o EPROM dele, que esse chip que desbloqueia e cria essa senha, esse código vem daqui, ó. O que que eu vou fazer? Eu vou arrancar ele fora. Vou arrancar ele fora e testar, ver se funciona mesmo. Porque o somzinho tá parado, bem ou mal. Resumindo, é melhor um peito na boca que dor de sutiã, porque o som já tá perdido mesmo, tá travado, bloqueado. E aqui na minha região, aqui, se eu não tiver enganado, o pessoal cobra na faixa de 100, R$ 150 para desbloquear um aparelho desse. Eu vou tentar desbloquear ele arrancando esse chip. Vou fazer aí na prática aí. Não vou fazer o vídeo arrancando o chip, porque bem ou mal é muito detalhe. Mas vou arrancar o chip aqui e depois eu testo se deu certo e posso aqui, beleza? Vamos lá, ó. Continuação aqui, ó. Chipzinho eu ranquei. Aqui, ó. O chipzinho que ia aqui, ó. Esse chipzinho aqui eu ranquei, ó. Iria bem aqui, ó. Tá vendo? Esse chip aqui que é o tal do EPROM, né? Que comanda aqui o código desse aparelhozinho da Volks original. Entendeu? Se o seu for desse modelo aí, ó. Vamos lá ligar ele pra ver. Acabei de arrancar. Vamos ligar aqui, extremo. Negativo. Lembrando de juntar os dois fiozinhos aqui, né? Porque para seguir o padrão original. Ligar aqui. Cuidado para não dar curto. Deixa eu ver se eu viro aqui esse trem para ficar melhor de visualizar. Depois vamos lá. Ó, ligou. Já é um bom começo, né? Só de ligar. Agora que é o seguinte, como é que é? Dizem que o código que quando tira o chip fica 00 ou 1000. Vamos começar pelo 00. 00 não deu nada não. Ó, deu, é porque tinha que ficar segurando um pouquinho, né?
Só o ouro aí, ó. Desbloqueado o aparelho. Desbloqueadíssimo. Olha aí, mudando de rádio. Então, resumindo, é isso mesmo. 00. Eu vou botar o 1000 para testar. Eu sou meio curioso mesmo. Vou botar o código 1000. Quer ver? Ah, nem deu porque ainda tá na memória ainda. Deixa eu descarregar o capacitor dele aqui para ver. Ver se ele apaga aqui a memória. Botar o código 1000 para testar também, que eu sou curioso. Pedi o código. Vamos aqui, vou voltar. Botar 1000, pronto. Vamos ver se vai bater o 1000 também. Segurou o botão. Bora. Foi. Ah, entendi, ó. Tá vendo aí, ó? Não bate. O 1000 não entra. O que entra mesmo é o 000, ó. Vou botar o 000 aí, ó. Depois que você arranca o chip. Ó. Ó. Viu aí? Resumindo, depois que você arranca aquele chipzinho pequenininho lá, é os 40. Botou os 40, bate pra dentro. Aí filé, ó. Entrou tranquilo aí, ó. Liberado o aparelho, pra você mudar o que você quiser aí e tal. Que quando ele tá bloqueado não aparece nada disso, né? Não aparece sinal de rádio, não aparece nada. Beleza, gente? Então, resumindo, depois que você tira o chipzinho, esse chip aqui, ó, que vai nesse localzinho aqui, ó, tá vendo, ó? Esse danadinho aqui, ó. Depois que você arranca ele, o código é 0000, 40. Tem pessoa que fala que é 1000, mas o meu aqui só bateu com 40. Entendeu? E às vezes você liga positivo e negativo, você vai seguir o padrão original aqui, ó. Positivo, memória. Aí você liga esses dois fios aqui no positivo e com o TR ele não liga. Por que ele não liga? Porque no chicote original do carro da Volkswagen, esse fio aqui também é positivo, ó. Que no caso é onde está aqui o fiozinho da antena. Aí o que eu faço? Eu junto esses dois aqui, ó. Junto o positivo com o azulzinho e boto terra aqui, ó. Pronto, aí fechou o chicote lá. Aí ele liga normalmente. Beleza, gente? Espera já alguém aí, ó, desbloquear esse aparelhozinho. Realmente funciona. Tirar esse chipzinho aqui, realmente funciona. Tá comprovado nesse aparelho aqui. Se você tiver um aparelho desse modelo aqui, tirou o chipzinho, tá zerado. Beleza? Obrigado, gente. Vou fazer um videozinho aqui, ligando ele aqui para fazer um teste mesmo, né? Se ele tá funcionando 100%. Ver se isso aqui dá como antena. Dá. Então beleza, ó. Terra eu vou ver se eu boto aqui na lata mesmo. Ver se eu boto aqui na lata mesmo. Lembrando que aqui não é nenhum fodão da eletrônica não, viu? Aqui é cara fuçador mesmo. Ó, vou ligar os dois fios amarelo com vermelho. Vamos ver se ele funciona. Show, calma aí. Deixa eu ligar o alto-falante aqui também. Bonitinho. Bonitinho aqui. Deixa eu ligar os alto-falantes. Você sabe que os alto-falantes é o chicote de cima, né? É verde, branco, cinza e roxo. Ligou cada um numa perninha do alto-falante. Tá resolvido o problema. Deixa eu ver se ele liga aqui. Realmente ele não liga. Se você não ligar o fiozinho azul desse chicote universal aqui, ele não liga. Porque no chicote original é igual eu falei, né? Ele é positivo. Pronto, liguei aqui, bonitinho. Vamos, calma aí, pior que eu tô com medo desse trem triscar aqui, dar curta, aí acaba dando merda. Deixa eu torar essas cabeças desses fios aqui tudo. Pra parar de diminuir o risco. O risco de fazer cagada, de fazer merda. Que você sabe que a gente, amador, faz muita bosta. Então bora, vou juntar aqui tudo aqui, pronto. Tá liberado ali. Agora vamos deitar ele aqui pra ficar melhor de eu ver. Vamos ver se vocês conseguem ver aí também. Olha, vamos ligou.
Deixa eu botar uma antena aqui pra ver se ele sai pelo menos alguma hasteada. Então vambora. 1000 não deu, né? Você lembra que não deu. É 0000. Aí, pronto. Agora eu boto aqui. Segura o safe, né? Safe não, segura esse rádio aqui. Ó. Já ligou. Aí. Tô ouvindo a caixa de AB aí tocando? Só o ouro. É isso mesmo, cara. Realmente tirou o chip. Se tirar o chip, tá resolvido o problema desse radinho. Aí. E lembrando, o código 1000 não deu certo. É código 0000. Fica 40 agora o código depois que você tira o chip. Acabou, pai. É isso aí, ó. Quero ajudar alguém aí, porque tem muita gente que joga fora esse som quando ele tá bloqueado. E é um som bom, tem pendrive. Fora que é uma relíquiazinha, né? Fora que é uma relíquiazinha. Aí, ó. Só o ourinho, viu, rapaziada? Só o ouro. Postar no canal aí, porque eu sou meio fuçador. O intuito desse canal é esse mesmo. Fuçar nos trem e resolver problema. Então, beleza.